Localizado no extremo oeste da região norte do Brasil, o estado do Acre ocupa uma área de mais de 160 mil quilômetros quadrados e possui 700 mil habitantes. 88% do seu território é coberto por florestas conservadas, onde vivem cerca de 200 mil pessoas. O modelo de desenvolvimento sustentável em prática no Estado promove a inclusão social, preserva a floresta e melhora as condições de vida das pessoas que vivem nela. Em 5 anos, o Produto Interno Bruto do Acre cresceu em média 6,5% ao ano. O PIB per capita mais que dobrou, ficando acima de R$8.000. No sudoeste do estado do Acre, fronteira com o Peru, num distrito do município de Marechal Thaumaturgo, fica a localidade de Foz do Breu, um dos lugares mais isolados do planeta. Aqui, onde os ribeirinhos sobrevivem da floresta sem destruí-la, o governo do estado leva assistência médica, educação formal e demais serviços públicos através de programas especiais criados a partir da cultura amazônida. Em Foz do Breu, qualquer pessoa também poderá ter acesso à internet sem pagar um centavo por isso. Para o governo do Acre, a inclusão digital é tratada como política pública permanente de inclusão social. Assim, está levando esse serviço a todos os que aqui vivem ou visitam o estado. É o Acre o primeiro estado do Brasil a pôr em prática acesso grátis a serviços, mercados, redes sociais e ao conhecimento proporcionado pela rede mundial de computadores. A esse programa, damos o nome de Floresta Digital. A capital, Rio Branco, já está coberta pelo acesso grátis à internet e, em breve, todas as zonas urbanas dos municípios também estarão. Além delas, mais 100 pontos em comunidades isoladas no interior do estado estarão incluídos. A inclusão digital é uma das faces do programa Floresta Digital. Outra, igualmente importante, é a rede que interliga num só sistema todos os serviços públicos do Estado. Saúde, educação, segurança, justiça. Todos os setores de todos os órgãos municipais, estaduais e federais estarão interligados, facilitando a prestação de serviços dos servidores públicos e, consequentemente, a vida dos cidadãos. O governo do Acre reconhece que para que se pratique a competitividade num conceito amplo de justiça social, o direito de acesso ao conhecimento tem que ser igual para todos. Floresta Digital, um governo único, eficiente, eficaz e transparente, com acesso grátis à internet para todos. Principalmente para os que mais precisam.